I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. In a torn up town, no postcode envy, but every song's like gold teeth, gray goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. Care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's a run in our blood. That kind of luck's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Bom, o que eu mais gostei em produzir esse ensaio foi que todas as peças eu usaria. Eu acho que qualquer mulher gosta e se interessa, assim, se identificar realmente com peças que pode levar pro dia a dia ou até pra noite também, porque são peças básicas, mas que são pensadas aí pra atender a mulher em diferentes ocasiões. São materiais, assim, bem pensados pra poder agradar aí todas as mulheres. We count our dollars on the train to the party. And everyone who knows us knows that we're fine with this. We didn't come for money, but every song's like gold teeth, gray goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a. E tem também a oficina Teen, que é voltada para um público mais jovem, que une aí o conforto a peças assim bem divertidas e voltadas para esse mercado que é realmente bem escasso. Gente, é tudo muito lindo, dá vontade de ter tudo. Vale a pena conferir. I don't care. Toda mulher que gosta de conforto e elegância com certeza vai se encantar com essas peças. E é claro que quem quiser conferir também pode acessar mais peças no site oficinasdesonhelangerie.com.br.